Hoje vamos aprender o alfabeto das frutas de A a Z. A de abacaxi. B de banana. C de cereja. D de damasco. E de esfregadinha. F de framboesa. G de goiaba. H de esteria. I de ingá. J de jabuticaba. K de kiwi. L de laranja. M de melancia. N de nectarina. O de oiti. P de pêssego. Q de quina. R de romã. S de seringuela. T de tangerina. U de uva. V de veludo. W de uamp. X de xixá. Y de iamamomo. Z de zimbro. Se você gostou desse vídeo, curte, comente e compartilhe com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal.